Fala, meus amigos, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Depois de muito tempo, reativando aqui, vamos construir uma nova história junto, conto com vocês. Hoje vai ser o primeiro episódio aqui do nosso canal, vocês vão conhecer um pouco do nosso templo aqui e eu vou contar pra vocês o que vai acontecer. Já vamos iniciar o canal com um quadro espetacular que a galera vai poder se inscrever, acompanhar, vai ter equipe de atleta, vai ter equipe de profissional, vai ter um time foda que vai ser montado. Sobre o canal, não vamos ficar presos a conteúdo somente de treino e fisiculturismo. Vocês vão ver viagens, vão ver rolê, vão ver tudo que eu faço na minha vida, no meu dia a dia. Vocês vão ver trabalho, como se administra uma empresa, como que faz a confecção de roupa. Vocês vão ver muita coisa. Agora vamos direto ao ponto, se falando desse projeto, desse time que a gente vai montar. Primeiramente, estou formulando uma equipe de profissionais, um fisioterapeuta, nutricionista, um laboratório. Temos aqui a Aqua Academia, a Loud Fitness, que tem restaurante, tem suplementos. Então eu quero não preparar essas pessoas, esses atletas, eu quero apadrinhar. Eu quero apadrinhar, fazer um projeto, fazer um time, uma coisa entrosada, que a galera tenha amizade um com o outro e a gente possa representar, independente de patrocínio, esse time como um todo nos palcos nessa temporada de 2021 que vai começar aí os campeonatos. A minha ideia nesse quadro é pegar desde atletas iniciantes a atletas profissionais que já têm o Pro Card, que vão competir esse ano em um palco profissional. Independente de patrocínio, eu quero dar essa oportunidade e ter pessoas ao meu lado que eu goste, que não tem a condição de ter uma visibilidade e que não tem um patrocínio muito bom, assim por dizer. Eu quero dar a oportunidade e quero estar junto com esse pessoal. É um pessoal que eu vou criar uma afinidade, todos que vão estar aqui são pessoas que eu vou gostar, que vão ter a minha amizade. Então a gente vai formar uma equipe entrosada de verdade. Para fazer parte desse time, primeiramente você precisa ter disponibilidade de vir uma ou duas, três vezes por mês aqui para São Paulo para gravar com a gente, beleza? Não dá para ser pela internet, tem que estar presente aqui, tem que fazer parte do canal. Depois, como eu faço para me inscrever? Pode mandar no meu Instagram mesmo, vai lá no direct, vai lá nos comentários das minhas fotos, eu tô sempre olhando. Pode comentar, cara, eu tenho esse meu amigo aqui, pá, não sei o que. Ou tipo, eu tô disposto, tenho tal potencial, já ganhei tal competição e tal, não tenho patrocínio, tenho disponibilidade de gravar, ou já tenho um canal, tenho um conteúdo, dá uma assistida aqui, ó, acompanha meu trabalho, vê se eu tô apto a fazer parte desse time e tal. É simples, não tem segredo. Entrou lá no meu Insta, vai mandando e tal. A gente vai fazer a seleção, eu junto com a equipe de profissionais. Vou apresentar o primeiro atleta dessa equipe, que sou eu. Temos a notícia de que o Arnold Ohio, que é o campeonato que eu iria competir esse ano, aí foi adiado, depois foi cancelado, aí foi adiado de novo. Confirmou agora para setembro, são 5 meses daqui para lá. Então, além de dirigir toda essa equipe, eu também serei o atleta que vocês estão podendo acompanhar a rotina aqui no nosso canal. Vou apresentar hoje o nosso nutricionista e também o cara que eu tinha chamado para treinar aqui hoje. É um cara que puxa o treino de muita gente aí, é um dos caras mais fortes, é o cara mais forte da internet brasileira aí, de forças, tratando de levantar carga. Tá vindo com um potencial muito bom e eu vou fazer o convite para ele ser o primeiro aí a estar aceitando fazer parte dessa equipe. Vou apresentar ele para vocês, vem comigo. Estamos aqui na Sala da Justiça, onde tudo acontece, as preparações, as reuniões e tudo mais. E agora eu quero mostrar para vocês o cara que eu tinha chamado para puxar meu treino hoje, o primeiro treino meu de preparação para o Arnold Classic Ohio, quem vai puxar ele. Eu já quero fazer um convite para ele, para participar dessa equipe, não só como atleta que vai representar a gente nos palcos, mas o personagem que vai ser o casca grossa que vai puxar o treino da galera aí no canal. Você aceita? Com certeza. Tá aqui, nossa, ó, Monstro Ninja. Para mim vai ser uma honra fazer parte desse time. Você sabe que a gente tem uma amizade há muito tempo, você que me colocou no mapa. Boa. E vamos ver aí se a galera tá pronta pra ver o que é treino de verdade, o que é uma preparação bem feita. Bom, você não será preparado pela nossa equipe. Daqui a pouco o André vai estar chegando, vou apresentar para vocês o nosso nutricionista, que vai ficar encarregado de cuidar da dieta dos atletas que não tiverem coach, que quiserem ser preparados pela nossa equipe, mas ele também vai ficar por conta da biopedância, da avaliação física, que é muito importante para a gente refinar os ajustes da preparação. Para quem não sabe, o coach do Ninja é o mesmo coach que o meu, Mr. Size, Ricardo Rocha. E para fazer parte dessa equipe de atletas que a gente está montando, não precisa ser necessariamente um atleta que será preparado pela gente. Já tenho em mente um atleta que é profissional, um atleta que vai competir esse ano no Pro, está há 8 semanas do campeonato, que vai ser anunciado como atleta desse time também. Vocês não perdem por esperar. Você está em off? Em off agora, a gente está tentando subir com 130 mais ou menos, ganhar um pouquinho de massa, para poder dar um susto melhor aí, pessoal. Boa, boa. O André chegando, a gente pode fazer uma biopedância. Legal. Só pra galera ver como é que funciona e tal. Vamos sim. Já deixo aqui à sua disposição também a parceria que a gente tem com o laboratório. Os atletas que fizerem parte desse time terão acesso ao laboratório. Só vir aqui, marcar a agenda com a enfermeira vem aqui e colhe os seus exames. Então, os seus exames de rotina, de check-up, será feito pelo laboratório. Você vai estar tranquilo, não precisa se preocupar. Fechou? Perfeito. E vai ser assim, galera. Para cada atleta, eu vou dar um suporte que eu puder. O Ninja é um atleta que já tem patrocínio de marca de suplemento, de marca de outras coisas. Ele não precisa disso. Então, para cada atleta que vier aqui, vai ser uma individualidade. Eu quero fornecer a melhor ajuda que eu puder para cada pessoa. No Ninja, o que eu vou estar ajudando ele? Vou fornecer o ajuste fino, que é a biopedância, a avaliação física, para ele poder mandar para o Mr. Size e fazer o ajuste fino da preparação, da dieta. Vou fornecer o laboratório para ele poder vir aqui fazer os exames dele de rotina, cuidar da saúde. E claro, o principal é a visibilidade. Nosso canal, a gente vai gerar um conteúdo, vai criar um conteúdo, personagens aí que a galera vai se apegar, e ele estando sempre com a gente aí vai puxar o treino da galera. Então acho que vai ser uma parceria boa, é um ótimo cara pra estar entrando como primeiro representante aí desse time. Isso. Obrigado, viu? Pra mim. Finalmente, nosso Nutri, Andrezão, meu parceiro, que além de cuidar de toda a nutrição da nossa equipe aqui no dia a dia e tal, do pessoal da consultoria, vai ser o responsável por cuidar da dieta do pessoal que vai ser preparado pela gente, dos atletas que a gente selecionar. Quem não tiver coach, nós vamos dar o suporte de preparação. Responsável aqui pela dieta será o Andrezão, juntamente comigo, né? Para dar aquele ajuste fino de competição, de finalização e tudo mais. Então, esse aqui é o André, nosso nutricionista. Isso aí. Fechou? Pode subir, Ninja, fica com o calcanhar certinho no eletrodo. A gente vai fazer agora a avaliação pela bioimpedância, para a gente saber um pouquinho sobre percentual de gordura, massa muscular, taxa metabólica, hidratação. Pode segurar aqui. Mostra aqui. Isso. Continuando a avaliação, a gente vai fazer as dobras, tá? Pelo adipômetro, são 7 dobras. Para a gente ter uma maior qualidade no percentual de gordura, ver se está tudo certinho de acordo com a balança. Bom, então pela avaliação da bioimpedância, hoje seu peso deu 121, desse 121, 61,9 de massa muscular livre de gordura, tá? E 15,6 é gordura, tendo um percentual de 12,9, relativamente baixo pelo excesso de massa muscular que você tem. Falando um pouco ainda de hidratação, 77,5 litros de água. Então, assim, a parte de avaliação hoje, a gente compreende que tem um excesso de massa muscular, pouquinho gordura e um nível de hidratação muito bom. Nível de gordura visceral numa escala de 1 a 9 está em 7, isso deve-se também à fase que você está comendo mais e tudo mais. Reduzindo o seu percentual de gordura, isso também tende a baixar. Agora, o legal de ver é a taxa metabólica, é o quanto o seu corpo hoje gasta, o quanto que você precisa comer. Então, sua taxa metabólica hoje, 2.564 para você se manter com o peso que você tá, ou seja, fazendo só suas atividades normais. Só o basal. Só o basal. Então, hoje, para você manter o seu peso, você tem que comer aí aproximadamente 2.646. Isso se for pra ficar deitado o dia inteiro, né? Mais o treino, mais o cardio, só o treino do ninja já vai umas 2.000 calorias. Então já pode botar 5.000 calorias aí, só pra sobreviver. Exatamente. Então assim, hoje, falando pela bioimpedância, o seu percentual de gordura, ela vai dar um pouquinho acima pela hidratação que você tem, mas pelas dobras que a gente fez, deu 10 cravado. Por isso que eu gosto de fazer essas duas avaliações, porque a gente consegue saber, né, direitinho quanto que você tem aí de gordura livre de água também pelo adipômetro. Aos poucos a equipe vai se formando, já temos aqui o cara que vai puxar o treino dessa rapaziada, nosso Nutri, 2 atletas já do time também. Pessoal, você assistindo que quer participar, entra no meu Instagram, entra no do Ninja, pode deixar lá. Ou um amigo, você conhece alguém, acha que é legal dele estar participando aqui com a gente, pode mandar no direct, faz nos comentários da foto, a gente vai estar ligado nessa temporada agora para captar esses atletas. Queremos formar uma equipe de mais ou menos 12 atletas, beleza? Já temos 2, faltam 10. E esse foi o primeiro vídeo do canal, eu espero que vocês tenham gostado desse novo projeto, queremos dar oportunidade para as pessoas. Quero que vocês se inscrevam no canal, isso vai ajudar muita gente. Estamos voltando agora, começando esse novo projeto. Deixe seu comentário, deixe seu curtir aí. Tamo junto. Agora o Ninja vai puxar o meu primeiro treino aí pra preparação do Arnold Classic. Vamos ver como é que vai ser. Vamos lá, aguarde.